Banco Nacional Comércio Timor-Leste realiza seminário nacional com o tema papel setor bancário no setor privado promove desenvolvimento da economia nacional. Seminário né, oficialmente lo que o seu governador Banco Central Timor-Leste Abraão de Vasconcelos e a Salão Rural Oca Rudi Larandili segunda-feira semana né. Vice-ministro Finanças Antônio Freitas colhe com a quadro economia liu evolução investimento público a roqueira suscitina rio rua to agora. Vice-ministro agradece ao setor privado Sira nebe hamuto com o governo a tohadia entendimento de finanças. O que é o partido do setor privado nacional Sira? Ele com a nova política de gestão de financiamento. E ao mesmo tempo, a partir de nós, com a nova quadro econômico, ali a evolução do investimento público, algo que era em 2002, estou agora. Eu agradeço a vós, eu estarei já nessa moção que tinha o setor privado. Ali para a torradia, muito com o governo. A torradia, ali em termos de atendimento do Ministério das Finanças, ligado ao processo tributário, né? Ligado à alfândega, na liderança, estava o governo constitucional, comprometido, para serviço ao setor privado, né? Para ver a lacuna ser na mesma casa, precisa de muito ali em termos de prestação pública, licença, sim, a nesse momento tem com uma certidão de vida, só ser. E a Fatin Hanesan, presidente do Conselho de Administração BNCTL, Antônio Vitor Hateden, e o seminário Netau Hanoi Hamoto, onde prepara plano estratégico Tina Rin Rua Ronolo Recintolo Totina Rin Rua Ronolo Recintolo. Sim, cara, como então você acompanha o grupo objetivo, o Sinene, a tu, o Alia, o Roma, o Sis, parte do todo. Ele é um partes interessadas nesse governo. Infelizmente, o meu parlamento põe a marca presença em ele, um setor privado, um academia. Quando a gente sabe, serenia, a nós sairmos bem do CTL, tem que ralo, 10 litros e tina lima mais. Em ele, depois ele põe a contribuição bem do CTL, para desenvolvimento da economia nacional, vai ver. Ele vai me ralo, consulta aí dele. Ato buka Hanoi matenek sira, Hanoi diak sira wa Timor, babe bele bu musi parti bensetel belar. Tamba ami ya plano business plan, ka plano strategik bensetel ne tina lima tina lima. Inde tina lima ide ba gor se lau kela nene komesa 2018 to 2022. Be tina dani ibu zona. Nune ite kualia para ite prepara fale ba tina lima mai musi 2023 ba 2027. Tem que ir a plano estratégico como foi falei. Mas vê, molo que está a formula plano, né? A me convida a parte do futuro, e vê que interesse só banco. Vele fosse né, a noi, nessa né, ita vele, tá a mudar a noi, será né? Molo com a prova plano, né? Tina lima mai, ita vele, a vele, execução, as né, ita vele, cobre o máximo possível a nessa demanda, a nessa expectativas, Bensetel haturon na nibizang at usay banko komersyo prinsipal iha Timor-Leste. Reportazin Silviana Kaet Antoninus Malay, Television Timor Post.